tudo bem? O segredo é sonhar de noite e trabalhar de dia. Se você sonhar só, você é hippie. Se você trabalhar só, você é operário de fábrica. Se você for ver todas as grandes descobertas do mundo, vou começar lá da época de Arquimedes. Arquimedes, como é que ele descobriu o princípio de Arquimedes? Ele estava tomando um banho e saiu correndo nu na rua, gritando Eureka, Eureka, Eureka. Achei, achei, achei. Porque ele estava num momento de relaxamento, ele teve uma inspiração, ele saiu correndo e foi implementar a sua inspiração. O Albert Einstein, quando em 1905 apresentou a sua teoria da relatividade, ele estava deitado numa rede no fundo do quintal dele, imaginando que ele viajava num raio de luz. E de repente veio a inspiração. Então, nós temos que equilibrar essas duas partes do cérebro. Nós temos que equilibrar a parte criativa e a parte operacional. Por isso que eu digo, você tem que sonhar de noite e trabalhar de dia. Você sonha só, você é hippie. O que que o hippie faz? Ele tem as ideias, né? Só que ele fica só nas ideias. E o que que o operário de fábrica faz? Ele tem o operacional, ele fica só na operação. Um dos grandes segredos é nós colocarmos o nosso cérebro para ter inspirações. Como é que a gente se inspira? Nós nos inspiramos com pessoas, nos inspiramos com a natureza, nos inspiramos com a arte e nos inspiramos com a música. São as quatro principais fontes de inspiração. Com pessoas, começo a conversar com alguém, eu tenho uma ideia. Eu tiro um final de férias, eu vou visitar a natureza, eu começo a olhar, vou escutar o barulho do riacho, eu começo a olhar para o céu, de repente vem a ideia. Assim, eu começo a escutar uma música diferente, uma música que eu gosto, eu vou numa peça teatral, quer dizer, a arte, a música, a natureza e principalmente as pessoas são as nossas quatro principais fontes de inspiração. Então, uma vez tendo a inspiração, essa ideia germinada, aí agora eu vou implementá-la, é a segunda parte. Então, nós temos que fazer isso constantemente, aquela história que eu já falei aqui, é o passarinho que não voa com a asa só, o passarinho precisa de duas asas, uma para ter a ideia e outra para implementar a ideia. É isso que está aí. Por enquanto, por hoje, vamos ficar aqui. Bem? Até a próxima.